Mas ele tá comendo, entendeu não? Entendeu não? É diferente, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha o desespero. Pronto, eu vou soltar então. Posso soltar? Soltei. Ah, caiu. Olha essa, ó. Põe a cara, pega na mão, põe na boca. Isso, olha lá, pronto, tá vendo? Olha lá. Olha, sozinho. É. É só que é muito... Não, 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 Eu seguro, não, quer? não, não. Ai, meu Deus do céu, socorro. Tirei. Ele é por tudo na boca. É muito sem vergonha, Matheus. Ô, ô. É, agora chega. Chega. Olha o desespero dele por mexerica. Chega, vô. Tem outra? Tem. Não, senão a gente pega outra. Ó, destroçou. Menino! Esse é formidável. Formidável, vô. Mas tem que segurar. Olha lá, ele tá comendo. Entendeu? Nossa. Gostoso, vovô? A cara agora. É. Agora vamos fazer o quê? Ô, Frodó, você tá perdendo aqui, né? Eu tirei fora porque ele meteu tudo na boca, quase. Sabe o desespero da Erika tirando? Desespero o quê? Ah, ele pôs na boca sozinho, ele ficou chupando, olha, enfiando mais e mais. E papai tira, ele vai atrás com a boca. Olha, quer ver a cozinha? Olha, tira aqui agora. Quer ver? E agora, o que você tá pensando? Agora ele viu, né? Agora tá diferente, mas antes você precisava ver o desespero. Nossa, vamos agora pegar outra?